Thank you.
Vou começar a fuleiragem então aqui, já que você tá colocando o 12 ali já, Vanilton. Bora começar então, hein? Rasga aí, xará, que eu rasgo pra de cá aqui. Vamos rasgando os horários. Chega e vem pra cá, nessa dança nova que chegou para ficar. Rebola um pouquinho, vai lá de ladinho, vai lá menina, só no sapatinho. Ei, girl, chega e vem pra cá, nessa dança nova que chegou para ficar. Rebola um pouquinho, vai lá de ladinho, vem, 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 vem. E mexer, e dançar, e fazer você girar. Abalar, sacudir, a galera vai curtir. Chega e vem pra cá, essa nossa nova que chegou para ficar. Rebola um pouquinho, joga de ladinho, vai lá novinha, só no sapatinho. Aí fica fácil tocar assim, ó. Chega e vem pra cá, essa nossa nova que chegou para ficar. Rebola um pouquinho, joga de ladinho, vem, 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 vem. Mexer, dançar, fazer você girar. Abalar, sacudir, a novinha vai curtir. Mexer, fazer você girar, abalar, sacudir, a novinha vai curtir. Mexer e dançar e fazer você girar, abalar, sacudir, a galera vai curtir. Mexer e dançar e fazer você girar, abalar, sacudir, a galera vai curtir. Dois lenhadores, levou meu forró. Pra você dançar, o som levanta pó, mas meu forró. Dança, dança, dança sem parar. Eu vou tocar meu forró. Pra você dançar, o som levanta pó, mas meu forró. Vou tocar. Dança, dança, dança sem parar. Ei, forrozão. Eu vou tocar meu forró, pra você dançar o som, levanta a pó, mas meu forró vou tocar. Dança, dança, dança sim. Eu vou tocar meu forró, pra você dançar o som, levanta a pó, mas meu forró vou tocar. Puxa, negão, se vira nos 30. E quando eu toco esse meu forró, todo mundo do seu arrasando o nó. Vem pra cá, não cai parado, vem a dança, vem a curtir o sim. Solta a voz, venha dançando, venha curtir forró. Eu vou tocar meu forró, pra você dançar o chão, levanta a pó, mas meu forró vou tocar. Dança, dança, dança separado. Eu vou tocar meu forró, pra você dançar o chão, levanta a pó, mas meu forró vou tocar. Dança, dança, dança sem parar. Eita nós, hein?
esse meu forró. Todo mundo dança arrochando nó. Que isso, não fica aí parado. Dance miudinho nesse short swingado. Quem já curtiu esse pancadão? Ficou na memória e não vou sair mais. Não é na batida do teclado e da guitarra, eu sou a voz. Quem quiser dançar, venha dançar com nós. Calma, meu forró. Pra você dançar o chão, levanta a palma. Mas meu forró, vou tocar. Dança, dança, dança sem parar. Eu vou tocar meu forró. Pra você dançar o chão, levanta a palma. Mas meu forró, vou tocar. Dança, dança, dança sem parar. Que mistura é essa, rapaz? É rock and roll com forró. Vale já. Quem tá mandando agora é o teclado do Leandro. Mais ou menos assim. Alô, gatinha, vem tomar uma. Vem tomar uma. Vem tomar uma. Alô, gatinha, quem tá solteira, vem tomar uma. Vem, vem falar besteira. Vem tomar uma. Gostou de mim? Eu tenho um Fusca velho rebaixado no 80. Vem, negão, vai tá rodando. Tô no shopping, eu não tô afim. Olha, não sou doidinho. Vai de caô, gastar o meu dinheiro, eu não tô afim. Eu não vou pro shopping, isso não é pra mim. Tenho churrasqueirão te esperando aqui. Chame suas amigas e venha pra cá. A festa de solteiro e você vai gostar. Eu não vou pro shopping, isso não é pra mim. Tem um churrasquinho te esperando aqui. Chame suas amigas e venha pra cá. Apesar de solteiro, você vai gostar. Alô, gatinha, vem, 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 vem. Alô, gatinha, que tá solteira, vem tomar uma. Fala besteira, vem tomar uma. Vem tomar uma. Alô, gatinha, que tá solteira, vem tomar uma. Vem, vem falar besteira. Olha, você nunca gostou do gordinho. E é? O que eu tenho com os camelhão rebaixada no 86. E me chamar pro shopping, mas não tô afim. Olha, não sou doidinho. Isso tá de caô. Gastaram meu dinheiro, eu não tô afim. Eu não vou pro shopping, isso não é pra mim. Tenho churrascão te esperando aqui. Chame suas amigas e venha pra cá. A festa de solteiro e você vai gostar. Eu não vou pro shopping, isso não é pra mim. Tenho churrascão te esperando aqui. Chame suas amigas e venha pra cá. A festa de solteiro e você vai gostar. Alô, gatinha, vem, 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 vem. Alô, gatinha, que tá solteira, vem tomar uma. Fala besteira, vem tomar uma. Vem tomar uma. Alô, gatinha, que tá solteira, vem tomar uma, vem, vem falar besteira. Vem tomar uma, vem tomar uma. Alô, gatinha, que tá solteira, vem tomar uma, fala besteira. Vem tomar uma, vem tomar uma. Alô, gatinha, que tá solteira, vem tomar uma, vem falar besteira. Vem tomar uma.
Deus, miséria, seus meninos. Podia dar mais um gásinho nesse negócio aqui pra me ouvir mais aqui, Camilo Vieira. Traz uma cerveja para o tecladista. Eita. Traz três. Levei um susto agora, eu falei... Esse tecladista tá chapando, hein? Você tá doido. Vanildão, nego velho. Ó. Tá Leandro também. Bate aqui, Leandrinho, que você tá mais magro que eu, você pode andar mais. Cara, hoje a nossa brincadeira, nossa live de sexta-feira, vai ser com esses dois caras aqui, esses negrinhos, que eu gosto demais da conta. A gente já recebeu aqui vários amigos aqui da música. Na semana passada, minha parceira Letícia Guedes esteve por aqui fazendo um som legal, batendo um papo. Inclusive, um abraço pra Letícia. Já vi que ela tá observando nós ali, com o seu Juscelio também, obrigado. E sempre que possível a gente recebe alguns amigos. Esses caras aqui já tinham uns... Desde quando começou as pandemias, eu falava, vamos embora, Leandro, fazer um trem. Não, não sei o quê, eu já tô com a unha quebrada, amanhã não sei. Depois de amanhã o Vanil tá nos bem, dias. Pô. Tá bebendo. Olha que miséria que esses negros tá parecendo o Luan Santana, rapaz. Eita, aí hoje, nós. Aí agora nós conseguimos na agenda dessas misérias e nós vamos fazer piseiro demais aqui. Obrigado por estar hoje aqui, nego, velho. Tamo na junto. Na pandemia a agenda tá lotada, mano. Só se for a agenda mesmo, cara. Mano, o pessoal que tá em casa aí, ó, já deixa aí o seu comentário. Se quiser pedir música também, mano, pode pedir aí. Se a gente souber, nós canta. Se nós não souber, aí nós não canta. Nós não canta. Se nós não cantar, você não fica brabo do mesmo. O Leandro Teclas canta. O Leandro Teclas tá aqui pra isso. É o homem das teclas. Esse teclado tá quase falando, negão. Eu tava até com vergonha de bater aqui. Pra quem não sabia, nós tava fazendo os dois teclados, viu, gente? Ao vivo aqui mesmo. Um batendo lá, outro fazendo um K e vice-versa. E é assim que vamos. Vamos tocar todas hoje, nego, velho? Sabe aquelas do Zago lá, boa? Todas que lembrar, né? Porque... Deixa eu dar um salve legal pro meu amigo Fabinho. Daqui a pouco o Fabinho vai vir por aqui. Pra gente já começar a bater um papo também. Agradecer aos amigos aí, todo o pessoal que tá vendo a gente lá no Facebook e também no YouTube. Estamos nas duas páginas aí. Então você que não tá inscrito nas páginas, mete o dedo nesse negócio, se inscreve aí pra gente falar. Tem um bocado de prêmio também hoje aí, Vanilto. Pega lá aquele lá, negão, pra nós mostrar já pro povo, ó. Tem uns prêmios aí, tem óleo. Que dia acho que é esse aí? Você tá doido aqui, ó, pra carregar a cerveja? Só pensa em cerveja, essa miséria. Adoro. Um ser humano não pode pensar só nisso, não. Eita, nós, tem a mofadinha aqui também, ó. Tem uns trem aí, hein. Canta mais um enquanto eu vou lá ou que eu canto agora? Você tá doido? Quero lembrar também, tem uma galera de Mato Grosso aí curtindo a gente. Tem uma galera de Cerejeiras, TJ. Ele tá aí, aqui, TJ, já. É nós, hein? Ele não veio hoje, não? Não veio hoje, rapaz. Mas cadê o homem? Rapaz, o homem hoje deve estar bebendo e curtindo lá, de boa. Cara, tem uma galera aqui mandando salve. Vamos tocar mais umas, depois nós voltamos aqui para mandar um salve para essas rapaziadas. Eu vou pegar aqui ou você pega eles? Vamos fazer junto de novo? Pode ser aquela do caralho do cacete lá, que eu esqueci o nome? Pode ser, não? Você arrocha aí? Sabe cantar ainda? Isso aí, Vanilto? Hã? Tem que lembrar. Vou puxar, depois você vai. Vamos fazer ainda. Ei, miséria! Vontade de passar o forró, hein? Baladeiro, sapequeiro, cachaceiro, piriqueteiro, WhatsApp sempre congestionado. Fim de semana não fico parado. Onde tiver balada eu vou. Souza, vamos lá, deixa eu levar.
Chaveiro, chavequeiro, cachaceiro, virigateiro, o WhatsApp sempre congestionado. Vintes, bora, Fabinho! Tira o pé do chão, Fabinho! Dá pro seu coração! Quando tiver balada, eu vou. Eu vou, eu vou. Se não tiver, eu vou andar. E uma boa farra, eu gosto, é bom demais. Chega o fim de semana, se não tiver, raparigueiro eu sou. Eu já tentei mudar, mas aonde eu vou? Tem mulher querendo uma raparigueira, eu sou. Tu sabes como é, a cara é fraca. Eu não aguento ver, não aguento gostoso é assim, né? Eu vou comprar uma caixinha de cerveja e vou chamar a Gary Gary pra gente barriar. Vem cá, Gary Gary, venha, venha, Gary Gary. Que delícia, papai. Eu vou comprar uma caixinha de cerveja e vou chamar a Gary Gary pra gente barriar. Vem cá, Gary Gary, venha, venha, Gary. Puxa, negão. A Gary Gary. A Gary Gary é a minha gatilha. Delícia. Gostou do Brasil? Eu vou comprar uma caixinha de Braminha e vou chamar na Gary Gary pra gente barriar. Vem cá, Gary Gary, venha, venha, Gary Gary. Atenção, Vanildo, é contigo, Leão. Chama na pressão. Vem, Gary Gary, vem cá, Gary Gary, vamos lá. E vamos pra lá. Vem, Gary Gary, vem cá, Gary Gary, vamos lá. E hoje o bicho vai pegar. Vem, Gary Gary. Vamos botar pra quebrar, vem cá. Gary Gary, venha, venha, Gary Gary. Eu acho mesmo é zoar. Vem, Gary Gary, vem cá, Gary Gary. Vem, Gary Gary, vamos botar pra quebrar, vem cá. Gary Gary, venha, venha, Gary Gary. Eu acho mesmo é de zoar. Nós. Tô suando igual um cavalo capado aqui em cima aqui. Deus que me perdoa. Ô Fabinho, chega aí, negão. Vai trabalhar, fazer alguma coisa. Fabinho, fala com nós. Tá querendo sua bunda. Olha lá. Não consegue nem levantar direito, Vanildo. Você tá doido. Chega pra cá, nego duro. Beleza, moçada. Sexta-feira bacana. Forrozão dos namorados nessa sexta-feira. Obrigado a você conectado com a gente. Continua com a gente. Pode passar aí, meu nego.
Obrigado aí pela parceria, Alencar Supermóveis. Olha aí, vamos sortear brindes nessa sexta-feira, hein? Tem um lindo puff do Alencar Supermóveis, tem um brinde da Artes presente, tem brindes também do Posto Mateus, R$50 em gasolina. Obrigado também pela parceria eletricista residencial e predial, nosso amigo Marinaldo. Obrigado, Autoelétrica do Bira. Obrigado, a Mega Ar-Condicionado Automotivo e Residencial. Castro Rebobinadora, saída para Serejeiro, obrigado Castro. Escritório de Contabilidade Nova Era, valeu Sérgio Schmidt. Sérgio Schmidt venceu a Covid, hein? Valeu Sérgio, obrigado pela parceria. Obrigado também Casa das Portas, Vidraçaria Cunissu, vereador Paulinho. Sem Limites, Confecções e Celulares, onde você encontra Samsung Galaxy A11, sabe quanto? A 1180, na Sem Limites Confecções. Obrigado também ao supermercado Triângulo, Triângulo da Sua Economia, Unicentro Motores e Motosserra. Valeu, nosso amigo Neguinho, ali em frente à deságua. Obrigado também, vereador Carlinho, Mercearia Ramos, Secos e Molhados em geral. E aos domingos você tem aquele frango assado, uma delícia, lá na Mercearia Ramos. Obrigado, Agropecuária Cunissul. Valeu, Valdizinho. Mercado Compro Bem, do nosso amigo Ezequiel. Tem de tudo que você precisa para o seu dia a dia. Promoção de verdade ali no Mercado Compre Bem. Obrigado também, Dr. Michael Coca-Cola, Real Rações, tudo em ração para você, em frente ao Seretran. Mecânica do César e Juninho. Valeu, Juninho. Juninho está conectado com a gente. Mandar um abraço para o Juninho. Tive hoje lá, bati um papo com ele, trocou uma ideia. Grande profissional, nosso amigo Juninho. Obrigado também, Panazo Assessoria. Valeu, nosso amigo Nizamar. Obrigado também, vereador Jairzinho, Zezinho Pintura. Alô, Zezinho, se não fosse o Zezinho, os cantores estavam lascados hoje aqui sem retorno. Grande Zezinho, é grande profissional, nosso amigo Zezinho, grande. Pintura e sonorização também, né? Ele é grande em tudo, né? Ele é grande pros lados e tudo mais, e o pau pega. Fabinho, daqui a pouco você volta aqui para você gritar mais e gastar essa sua voz de locutor, de rodeio, apaixonado. Eita, nós! Aquele abração ao meu patrão, o Zezé também, guitarrista lá na linha 7. Zezé não. Fagner, Flávio também. Difícil trazer aquela o Zezé abração. Aqui. Né? Edir. Aquele abração, pessoal da carroceria. Próxima ao hospital, né? Dinael, aquele abração. Tá na escuta, hein? Curtindo a gente. Ketley Lawanda também. Tá curtindo a gente, aquele abração. Por que não mandou um abraço pra mim também? Mandou um abraço pra mim, pô. É. Qual? Vai fazer? Então puxa aí que eu vou aqui. Tá. Eu vou só na atmosfera aqui. Bora ver o que sai, né? Bora dançar! Não é que como você pensa, esse sentimento pode ser verdade. Mas essa sua insegurança tá criando entre a gente uma blindagem. Não quer se entregar de novo, tem medo de quebrar a cara. E tendo ele te fez sofrer, mas por favor não me compara. Tá com trauma de se entregar, porque sofreu. Ele é ele, eu sou eu. Ele é ele, eu sou eu. Se deixar eu te amar, não vou dizer adeus. Ele é ele, eu sou eu. Ele é ele, eu sou eu. Tá sendo meu parceiro Flávio dos Teclados, tá vendo nós? Flavão! Alô, Flavão! Aquele abraço, meu querido! Tamo junto! Ei, porração! Não é que como você pensa, esses sentimentos pode ser verdade. Mas essa sua insegurança tá criando entre a gente uma blindagem. Não quer se entregar de novo, tem medo de quebrar a cara. Entendo, ele te fez sofrer, mas por favor não me compara. Tá com trauma de se entregar, porque sofreu. Ele é ele, eu sou eu. Ele é ele, eu sou eu.
Vai, Zezão, gravação. Você, meu querido, tá no barrão uma hora dessa dançando forró já, nego. Você tá dando uma hora dessa? Uma hora dessa. Já emendar aí pro Zago. Já era. Ô, oh, forró, os meninos! Aquela abração pra tão Zago e aí, Cris. Dá-me por cá, hein? Essa aí eu lembro. Ai. Já fui bom nessa daí. Faz tempo, faz tempo. O paredão já tá tocando. Ei, sanfone, hein? Atenção, e uma mão vai na cabeça e o Fabinho vai no chão. E vai quicando, e com o dedo na boca ela desce me olhando. Vai quicando, e com o dedo na boca ela desce me olhando.
Só sei a parte do vai quicando. É a melhor parte do vai quicando. Fica igual uma latinha vazia. E o paredão já tá ligado. E as novinhas tão com o barulho dos meus graves. E os médios estourando. Todo mundo aqui do bar pode prestar atenção. E uma mão vai na cabeça e o Leandrão vai no chão assim. Já fui bom nisso. Vai quicando, vai quicando, vai quicando, vai quicando, vai quicando, vai quicando com o dedo na boca. E ela desce me olhando e vai quicando, vai quicando, vai quicando, vai quicando, vai quicando com o dedo na boca. E ela desce me olhando. Forró é esse, papai! Arrasão! Cerveja! Que conversa errada é essa? Rapaz, essa pandemia, o Leandro tá meio... Cedo, depois de velho, o cara com essa frescura, depois de velho, tá amarrado. Alô, Jennifer Eduarda, tá vendo nós aí, aquele abraço. Aquele abração, Emily, aquele abração. Emily Suiane, aquele abração. A Janela do Pai. O que é isso, cara? Caralho, ele foi no fundo agora, velho. Arrego. Põe essa boca, né? Do salão, ao som do paredão, essa batinha é só para e não para de mexer. Ao som do paredão, só vai dar eu e você. Quando ela chega no meio do salão, só na caixa ela não vai. O som do paredão, essa gatinha é só para, não para de mexer. O som do paredão, só vai dar eu e você. Ela rebola, ela rebola. O som do paredão, no swing me provoca. Que é que ela remexe. Ela rebola, no solo paredão, só. É só você que faz assim, é só você que faz assim. Remexe piriguete, rebola só pra mim, é só você. É só você que faz assim, remexe piriguete, rebolando vai. É só você que faz assim, é só você que faz assim. Remexe piriguete, rebolando só pra mim, Fabinho. É só você que faz assim, eu sei, é só que faz assim. Remexe piriguete, rebolando. Só Gustavão, Gustavão ligado aí, coração. Essa gatinha é só para e não para de mexer. Ao som do paredão só vai dar eu e você. Quando ela chega no meio do salão, se mexe lá no quadro. No meio do salão, essa gatinha é só para e não para de mexer. Ao som do paredão só vai dar eu e você. Ela remexe, ela rebola. O som do paredão, o swing me provoca. Ela remexe, ela rebola. O som do paredão. Só você que faz assim, você que faz assim. Remexe piriguete, rebolando só pra mim. É só você que faz assim, você que faz assim. Remexe piriguete, rebolando. Só você que faz assim, é só você que faz assim. Remexe piriguete, rebola só pra mim. É só você, é só você que faz assim. Remexe piriguete, rebolando, vai. Essa o Leandro Mota conhece, mais ou menos assim. A Maria, essa bengala de quer. Me senti agora lá no Zago. Tá. Puxa, Leandro! Tá.
Alguém me tira de dentro de mim. Agora nós vamos dançar daqui a pouco. A Marieta só tem cara de quieta. A Marieta não se aquieta com ninguém. Que ninguém tem, Marieta tem. Ela só se aquieta quando trepa. Vai! Zona Marieta trepadeira. E não pede pra ninguém. Trepa, trepa, trepa. Vai trepando a Zona Marieta trepadeira. E não pede pra ninguém. Ei, Forrozão. Ela abraçou o Renatão. E aí, Daiane. Só se aquieta quando trepa, vai. Vai trepando com a Chazona Marieta trepadeira. E não pede pra ninguém. Vai trepando com a Chazona Marieta trepadeira. E não pede pra ninguém. Fabinho, fala com nós. Marieta, só que cara de trepa. Essas músicas aí é música muito imoral, pô, pra esse horário. Você tá doido. Tem um monte de criança assistindo ali esse negócio de trepa e vai trepando e não sei o que lá. O Fabinho que tava pedindo aí pra trepar, não sei lá. Música onde. Do tempo de vovó, quando tinha cabaço. É doido, Fabinho. Cara, tem uma galera aqui, mano, participando. Ô, Vanildo, pega o telefone lá do Super Fábio, pra nós ajudar a mandar um salve pra galera. Fábio Som. Vou mandar um salve aqui pro meu amigo Matheus Lourenço, um grande parceirão, sempre acompanha a gente aí. Matheusão, abraço pra você, meu irmão. Obrigado por estar acompanhando. Tô vendo lá no Facebook, viu, mano? A Edilene de Souza também. Meu amigo Valdeir Vioto, Deira. Grande parceiro também da música, Fabinho. Tá lá em Cerejeiras. Tá acompanhando nós também. Thalita Stephanie, Anais Soares. A Miriam. Luciene Souza tá meu presente Deus, aí também. Lúcia Pereira. Você tá doido? Trinity. Trinity também tá por ali. Daiane. Ketley Lawanda. Parece aqui só sua cara negrinha. Você tá doido. Cíntia. A Cíntia também tá aí curtindo a grande life. Bruno Frei, lá do tá doido. De Santiago. Bruninho, gente boa. Bruninho também tá por ali. Meu amigo Adriano Santos, construtor, grande Adriano, abração para você também, a Marcela Claudinei. Meu, ó, nosso, o vice-prefeito de Cerejeira tá vendo nós, José Carlos Valendorf. Aí sim. Foi meu professor, cara, aprendi muita coisa com ele. Tem gente lá em Cerejeira também, né, comentou aqui que a live tá ruim. Vou explicar para você, tem uma opção aí em cima de você fechar o xizinho, se tiver bem ruim. Você pode fechar, isso aí, se estiver ruim, né, Leandro? Não, tá certo? É, ué. Não é verdade? Tá ruim, opção, é só fechar, né? Pô. Não tem problema, não. Nós toca pra outra pessoa que tá vendo aí. Nós vamos que vamos. Beatriz Neres, o Bruninho chegou agora ali. Comentou ali já o Bruninho. Tem mais gente aí, não? Eu quero mandar um abraço, Vaguinho, meu amigo Vaguinho, lá no sítio Água Boa, em Corumbiária. Lá onde faz torneio de pesca, tá assistindo também. Valeu, Vaguinho. Maico Pinho também, tá curtindo a gente aí. Cupinho? Franciele Oliveira. É doutor Maico Coca-Cola, né? Oh, é o Coca-Cola, é meu o irmão. Coca. Nosso parceiro aí. Obrigado aí pela parceria. O que mais, Dê? Vamos tocar uma música depois pro Fabinho, Vanildo? Bora fazer uma moda aí. Ah, tá. O pessoal pode mandar foto pra nós aí, gente, quem tá assistindo em casa com a galera aí, Fabinho. E nós vamos colocar a foto do pessoal na tela lá, Vanildo. Isso quem tá aí. Vendo aí, Camila? Olha lá o Juninho. Olha lá. O Juninho? Alô, meu amigo Juninho da Mecânica César. O homem tá jogando bolota no buraco lá. Você é bom com a bolota no buraco, Vanildo, não?
Hã? A riego. Passa pro Fabinho essa bola aí. Fala, Fabinho. Olha, moçada, daqui a pouquinho tem sorteio de prêmios. Vamos sortear um lindo puff da Alencar Supramóveis. Tem R$50 em gasolina da Auto Posto Mateus. Tem brindes da Ares presente. Tem uma carga de gás da distribuidoras multimarcas. E tem mais essa linda garrafa térmica. Uma bolsa térmica. Uma bolsa térmica, né? Bonitona. E dois óleos da Brasil Motos. Meu amigo Wellington Bez. Alô, Wellington Bez. Um abraço, irmão. Valeu, Wellington. Obrigado, então, Alencar Supramóveis. Obrigado também, Artes Presentes. Eletricista, residencial e predial. Nosso amigo Marinaldo, grande profissional da área de eletricidade. Obrigado, Autoelétrica do Bira, onde você encontra baterias Moura, Mega Ar-Condicionado Automotivo e Residencial, Castro Rebobinadora, saída para Cerejeira, Escritório de Contabilidade Nova Era, Casa das Portas e Vidraçaria Condissul, Vereador Paulinho, Sem Limites Confecções e Celulares, onde você encontra Samsung Galaxy A11 por R$ 1.180 na Sem Limites Confecções, Supermercado Triângulo, Triângulo da Sua Economia, Unicentro Motores e Motosserra, valeu nosso amigo Neguinho, Vereador Carlinhos, Mercearia Ramos, aberto também aos domingos, até o meio-dia com frango assado, Agropecuária Cunissu, obrigado Dr. Michael Coca-Cola, Real Rações, Mecânica do Valmir, obrigado Panaso Assessoria, Mecânica do César e Juninho, valeu Juninho, obrigado também Vereador Gerzinho, obrigado também nosso amigo Zezinho Pinturas e Mercado Compre Bem, nosso amigo Ezequiel, onde você encontra de tudo por menos. Você mandou um salve nosso amigo Dr. Michael Coca-Cola, você mandou? Mandou um beijo gostoso? Ô, doutor, nosso parceiro, hein? Grande profissional, nosso amigo doutor Maico. Fabinho, tem uma galera mandando foto pra nós aqui, que tá lá vendo a galera na televisão. Vendo nós na televisão lá. Obrigado aí, meu amigo Adriano Construtor, meu amigo Gleides. Lá, como é o nome? Lá em Porto Rolim, né, Fabinho? Lá em Porto Rolim. Abração pro meu amigo Gleides aí, pessoal lá do Porto Rolim. Minha mana Krau também tá vendo, tá na panela lá, cozinhando. E vendo nós, tamo bonito, tamo chique na foto. Quem mais também aqui? Deixa eu mandar um beijo pro meu moleque, meu piazote, Luiz Fernando, tá lá na Cerejeira também, tá acompanhando. Aos miseras! Você vai cantar comigo essa canção aqui, negão? Só você. Vai ter que cantar gostoso. Com tesão, né? Santador! Bora dançar forró, meninos! É pra machucar o coração. Leandro Mota falando de amor. E tá tudo bem, que pena que você quer ir embora. Eu sei que é tarde, me desculpe a hora. Não vou dormir enquanto eu não dizer que eu não tô bem, não tô legal com toda essa história. Eu fiz de tudo, tirei o mundo. E dessa vez não vai ser diferente. Vai ver que um dia a gente se encontra. Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Vai ver que um dia a gente se encontra. Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Eu te peço, então volta. Te peço, então volta. Te peço, então volta. Eu te peço, então volta. Te peço, então volta. Te peço, então volta. Oh, forró! Cantar agora não. Olha pro Vasco. Bora dançar forró em casa. Alô, Daniel Souza, aquele abraço, meu irmão. Está tudo bem. Que pena que você quer ir embora. Eu sei que é tarde, me desculpe a hora. Não vou dormir enquanto eu não dizer que eu não tô bem. Não tô legal com toda essa história. Eu fiz de tudo, jurei o mundo pra sempre.
e dessa vez não vai ser diferente. Fabinho, atenção. Vai ver que um dia a gente se encontra, vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Vai ver que um dia a gente se encontra, vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Eu te peço, então volta. Te peço, então volta. Eu te peço, então volta. Te peço, então volta. Te peço, então volta. Bora dançar forró. Peço, então volta. Volta aqui, negão, pelo amor de Deus, que eu preciso de você. Seu corpinho preto, negro. Aí, papai. Eu tenho que lembrar aquela dali, enquanto eu vou lembrar, que eu nem lembro, mas faz tanto tempo que eu não lembro daquela canção. Vamos fazer aquela antiga do Aviões, enquanto nós lembra a canção que o governador pediu? Como é que é aquela do Aviões antiga lá? Peraí, tá aqui, ó. Lembra isso aí, não? Eu solto a franga aqui e você solta o piolho. Lá menor, né? É. É. Você faz aí? Pelo abraço do Souza. Hã? Bora dançar, seu menino. Rola cachaça, uísque absoluto. Cerveja gelada, derrama, garçom. Liga o paredão e eu vejo. Eita porra! Oh! Olha os dedos, olha os dedos, homem. Rola cachaça, uísque absoluto. Cerveja gelada, derrama, garçom. Liga o paredão e ao meio. Eu vou deixar só pra gata não se assuste. Rola cachaça, uísque absoluto. Cerveja gelada, derrama, garçom. Liga o paredão e ao meio. É do Tecla, seu homem. We'll be right back.
beira da piscina. Puti, puti, e cai na água. Puti, puti, e tá gelada. Puti, puti, eu tô com as rimas. Puti, puti, na beira da piscina. Lele, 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 oh la la. Oh lele, oh lele, oh la la. Atenção, atenção. E os meninos vão beber. É de leite ou de pá. Vou chacoalhar, vou chacoalhar, vou chacoalhar. Um copo com gelo pra bebida mistura. Vou chacoalhar, vou chacoalhar, vou chacoalhar. Um copo com gelo pra bebida. Vou chacoalhar, chacoalhar, chacoalhar. Um copo com gelo pra bebida mistura. Vou chacoalhar, vou chacoalhar. Puxa, papai! Tira dentro de mim. Você tá doido. Bom demais, nego duro. Vou dar um salve pra rapaz. Tem uma galera aqui, mano. Ajuda eu ler aqui, gostou ruim de zóio. Vai lendo aí, Marilene família. Gonçalves, aí? Na linha 5, acompanha nós. Thalita Stephanie, a minha amiga Luzia Adriana, lá na linha 5, acompanhando também numa boa. Alô, meu amigo Rodrigo Silva, é o homem mais bailarino do Brasil, viu, Vanil? Lembra do Rodrigo Silva? Rodrigo Silva, Rodrigão. Rodrigão. É o cara. Todos os forró que a gente fazia por aí. Leandro Mota, pegada forrozeira. Ele, assim como... Ele é o cara, Duquinha. Vários parceiros. Duquinha também. O Duquinha? Duquinha tá por aí, aquela miséria? Tá, né? Por aí. Tá? Deve tá preso aquela porra, né? Esses dois caras, acho que é os que dançam mais do que... Depois de mim, claro, né? Que o pai é profissional. Assim. Primeiro nós, né? Primeiro nós. Né? Nós quando rebola assim, ó. Sai da frente, papai. Você tá doido. Alguém me tira de dentro de mim. Alô, meu amigo Marcela e o Claudinei. A Marcela e o Claudinei estão vendo nós ali, obrigado. A Diva Lima, também na linha 5. Tem uma rapaziada aí, mano. Tem mais gente aí, não? Aquele abração ao patrão Tiago, Tiagão também, marido da Kathleen. Tá compartilhando aí a live, curtindo com a gente. Aquele abração. Vai fazer o que, Leandro? O Maicão tá por aí também, Maico Coca-Cola. Aquele abraço, meu amigo. Tamo junto. Cangote, boa. Cangote é bom. Tem um pessoal que tá comentando aí, vou pedir pro pessoal compartilhar para que todo mundo possa ver nós aí. Você tá lá no Facebook, compartilha, manda pra frente aí para ficar ainda mais legal e a gente poder bater um papo gostoso aqui e curtir mais um montão de música. Lembrando o que, Fabinho Som? Tem prêmio pra rapaziada, né? Tem essa bolsa térmica lindona. Tem óleo pra motoca no oferecimento da Brasil Motos, meu parceiro, o Wellington Bess. O que mais tem, Fabinho? R$50 em combustível no Auto Posto Matheus, nossa patroa Anitta. Tem um puff também da Alencar Supermóveis, o puff. Um brinde da Artes Presentes também. Vai comentando aí, tanto no YouTube quanto também no Facebook. Deixa o seu nome certinho aí, marca os amigos. Que durante a live aí, a Super Camila Vieira vai fazer o sorteio. E a gente vai falar pra rapaziada aí. Zé Vaqueiro? Ô, original. Ó, oh, rapaz, que delícia. Zé. Você é uma dessa também, né, Adão? Isso é boa, hein? Errado, mas é gostoso. Ela tá me deixando louco. Ela tem namorado. Vai se afetar aqui do meu lado. O cara nem sonha que ela vem me ver.
fazer. A raiva e o estresse, comigo ela esquece. Imagina se soubesse. Sou eu quem tô tirando seu estresse. Imagina se ele descobre a marquinha que eu deixei no seu cangote. Opa, Rosa! Só o patrão saía. E aí, Deca? Errado, mas é gostoso. Ela tá me deixando louco. Ela tem namorado. Essa quer tá aqui do meu lado. E o cara nem sonha que ela vem me ver atrás de prazer. A raiva e o estresse, comigo ela esquece. Imagina se ele soubesse que sou eu quem tô tirando seu estresse. Imagina se ele descobre a marquinha que eu deixei no seu cangote. Imagina se ele soubesse que sou eu quem tô tirando seu estresse. Imagina se ele descobre a marquinha que eu deixei no seu cangote. Aquele abração, meu patrão Brunão. Brunão tá, foi embora, partiu, deixou nós aqui. Ei, Brunão, volta pra cá, rapaz. Não, que agora é meio parente. Eita, nós! Vamos ver o que é que sai. E que é isso, meu patrão? Estou aí e conto daquele jeito pra gente somar. Você tava carente, pois já me falou. Foi eu quem, quando a gente fez amor. Eu sei, você tava carente quando me falou. E na verdade foi eu quem gostou, quando a gente fez amor. Você tem meu WhatsApp e quando der vontade, se sente saudade, se sente carente, vou lembrar da gente, me chama que eu vou. E no sofá na sala, na rede armada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro, ou na sua cama, a gente faz amor. A gente faz amor. Você se apaixonar, yeah. Você vai deixar a porta aberta para o nosso encontro. A
meia-noite estou aí e conto daquele jeito a gente se amar. Faz sempre que eu estou te olhando e te desejando, e você sabe ficar disfarçando e seu marido não notar. Eu sei que você tava carente, pois já me falou, mas na verdade foi eu quem gostou quando a gente fez amor. Você tem meu WhatsApp, quando der vontade, se sente saudade, se sente carente, vou lembrar gente, me chama que eu vou. No sofá da sala, na rede amada, dentro do banheiro, debaixo do chuveiro, ou na sua cama, a gente faz amor. Você tem meu WhatsApp, e quando der vontade, se sente saudade, se sente carente, vou lembrar da gente, a gente faz amor. Só passa a rede amada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro, ou na sua cama, a gente faz amor, a gente faz amor. Cê tá doido, esse passinho é original, hein? Ô Leandro, essa pegada aí dá pra fazer o espinhaço do véio aí, não? Dá pra fazer? Você lembra aí como é que é? O Michael Cacota tá assistindo nós, ele mandou ali um salve ali e pediu pra tocar essa canção pra ele. É no Fá, não é? Ô Michael, tá ficando veinha. Ai. Quebrou o espinhaço do véi.
Alô, meu amigo TJ, negão. Aquele abraço. Aquele salve legal, rapaziada, que tá no nosso Facebook aí. Alô, meu amigo William Silva, o homem da segurança geral. Aquele abraço. Meu amigo Marcelo Botelho também, tá vendo nós. Valeu pela companhia aí. Compartilha o negócio, mete o dedo e vamos embora, as meninas. Bora dançar, as meninas. TJ. Ela é assim, ó. Ela é maluca, doideira, assim devagar, e me faz delirar. Quando ela passa para tudo, tira aqui o de pá, na mesa vai dançar. Já fui bom nisso, hein? Olha, Desce até o chão. Alô, gatinha. Desce até o chão. Isso é piseiro, porra, tá? Mais ou menos. Como que é? Ela é maluca, doideira, desce aqui e me faz delirar. Quando ela passa tudo, Siroque ou de pá. Agora joga pra cima, joga pra cima, Vanildo, lá em casa. Alô, gatinha, desce até o chão. Até o chão. Vontade de uma aglomeração. Desce até o chão. Desce até o chão. A cavadinha, porra, dá. Segura baixão, né, cara? Vou dar um salve especial pra rapaziada que ajuda sempre a gente aí. Quem é lá, Camila? Família do Supermercado Santiago, Fabisson. Aquele abraço. Meu amigo Fabiano, o pessoal da Marmogran, Marmoaria também. Tamo junto com nós. Abração, pessoal de Vilhena aí. GJ Churrasqueiras. Ó. GJ Churrasqueira. É como se fosse um... Você gostou, nego? Né? Bom. Se jogar no ré menor aí, dá pra fazer aquela... Do volta ré, bebê, do ré. Volta neném, não? O Leandro é mestre em ré. Ele, rapaz, é bom em ré? É o cara. Dá de fazer aí, não? Ou é outra pegada? O meu coração querer só você. Pro meu coração querer, já me envolvi com outras, mas não consegui. Aquele abraço só você que tem, aquele beijo só você que tem. Volta, bebê. Vai pegar? Vai pegar? Vai. Eu tô com saudades daquela sentadinha que tu tem. E volta, bebê, volta, neném, se não for você. Ai, delícia! Eu tô com saudades daquela sentadinha que tu tem. E volta, bebê, volta, neném, se não for você, não vai ser ninguém. Eita porra, para dançar forrozão. Explodiu. Agora você pega devagar, vai. Oh, você, adoro, papai. Pra meu coração querer, já me envolvi com outros, mas não consigo te esquecer. Aquele abraço só você que tem, aquele beijo só você que tem. Volta, bebê, volta, neném, volta, bebê. Vai! Eu tô com saudade daquela sentadinha que tu tem. Volta, bebê, volta, neném, volta, bebê, volta. Eu tô com saudade daquela sentadinha que cê tem. Volta, bebê,
Volta, vem baixinho, joga baixinho. Eu tô com saudade daquela gemidinha que cê tem. Tô com saudade daquela sentadinha que cê tem. Volta, bebê, volta, neném. Se não for, você não vai. Explodiu! Como é que é? Volta, bebê, volta, neném. Se não for você, não vai ser. Ou vai também, né? Não vai, ou vai. Tô com saudade de uma aglomeração constante. Alô, minha amiga Silvana Pedreira. Meu amigo Jonathan Sanches. Jonathan Sanches é o homem da Time Portões Cone Sul. Tá acompanhando nós por ali. Aquele abração, irmão. Obrigado pela participação aí. Samuel Damásio. E mais uma turma toda, viu, Fabiçom, que está participando ali. Enquanto você fala aí, depois vai passar a galera ali, depois nós voltamos para cantar mais um bocado de música. Que hoje, negão... Deixa eu ver que hora que é aqui no meu relógio estragado. Zero, zero, zero. Zero, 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 mais zero? Então nós vamos até a zero, então. E se não dá, 70, 70. É. E vai tentando. Beleza, tá bacana sexta-feira, hein? Forrozão de namorado. Olhe na hora de comprar o presente para o seu amado, sua amada. Vá na Artes Presente, viu? Na Artes Presente tem muitos artigos de presente para você. Na Sem Limites, confecções e celulares, para você presentear o seu bem, o seu namorado, sua namorada. Tem celulares de qualidade para você na Sem Limites, confecções e celulares. Obrigado também pela parceria Alencar Supermóveis. Quem fabrica, você sabe, vende mais barato. Obrigado, Alencar Supermóveis, em Colorado, na Potiguara. Obrigado, Artes Presente, para você, na Marechal Rondon, na Pracinha. Nosso muito obrigado também, eletricista, residencial e predial, nosso amigo Marinaldo, grande profissional, Marinaldo, eletricista. Obrigado também pela parceria autoelétrica do Bira, onde você encontra baterias Moura, preço é o melhor da cidade. Obrigado, Mega Ar Condicionado Automotivo e Residencial, na pessoa nosso amigo William. Castro Rebobinadora, saída para Cerejeiras. Escritório de Contabilidade Nova Era. Valeu, Sérgio Schmidt. Nosso muito obrigado também, Casa das Portas e Vidraçaria Cunisu. Vereador Paulinho. Sem Limites, confecções e celulares, Samsung Galaxy A11, apenas 1.180, ou se preferir, 12 vezes no cartão. Obrigado também, supermercados Triângulo, o Triângulo da sua economia. Unicentro Motores e Motosserra, Vereador Carlinho. Mercearia Ramos, aberto também aos domingos até o meio-dia com aquele frango assado, uma delícia para você. Agropecuária Cone Sul, mercado compre bem. Nosso amigo Ezequiel, onde você compra de tudo para o seu dia a dia, preço o melhor da cidade. Obrigado, Dr. Michael Coca-Cola, Real Rações, tudo em ração para você, em Colorado Oeste, em frente ao Seretran. Mecânica do Vomir, obrigado, Zezinho Pintura, Alto Posto Mateus, Panazo Assessoria, Mecânica do César e Juninho, e Vereador Jairzinho. Aí sim, hein? Lembrando que o Brunão, ele foi embora pra Sapezal, rapaz. Lá o forró tá comendo alto, hein? Mentira, sério? Ah, tá. Um abração pro meu parceiro Brunão aí, o pessoal do Baladeiros do Forró, são parceiros também, das antigas, né, mano? Das antigas. Essa pandemia veio aí, a gente não pode fazer o piseiro próximo a você, a gente quer demais, mas a gente sabe que, assim, infelizmente, ainda não é o momento. Então, o que a gente pode fazer aqui, essas lives aí pra galera poder dançar um pouquinho em casa, né, Vanilda? Isso aí, pra galera tá curtindo, lembrando da gente que... Verdade. Não pode estar junto. Faz um pix pra nós aí, vai ficar bom, né? É, faz um pix pra mim. Faz um pix pra mim. Faz um pix aí. Você gosta de pix? De pix? Pix, Leandro Teclas gosta. O Leandro é bom nas teclas. Camila, bota as fotos do meu amigo ZJ Churrasqueiras, meu amigo Júlio Ivan, lá de Vilhena, cara. Você é um parceiro demais da conta. Olha lá, Leandro, que bonito.
Tem aquela churrasqueira bonitona para você colocar na sua casa lá, vai ficar ainda mais chique, né? Quando puder voltar à aglomeração, Leandro, você vai um churrasco, aí você me convida, entendeu? Vai eu, o Vanildo e só a torcida do Flamengo, só. E nós vai, hein? De com força, eu levo um violão com corda quebrada, olha lá. Abração a toda a família da GJ Churrasqueiras e Pré-Moldadas. Fala com essa galera aí para você colocar na sua casa, tenho certeza que vai ficar lindona demais. Olha lá, Vanildo, gostou? Muito bom, hein? É bom, negão? Bom aí, sim. É chocolate com pimenta, né? Isso aí, faltou ali um churrasquinho ali, hein? Faltou um churrasquinho ali, mas... Ó, beijo pro pessoal que tá vendo nós lá no nosso YouTube, mano. A Kathleen Lawana, Lawane. Deixa eu ver aqui mais que Lúcia Pereira Leite. A Vandicleia Gama Freitas. Tá só o ouro, ela falou. David Ronan Pereira, pessoal de Vilhena, Colorado do Oeste. Tá lá na Paulo de Assis Ribeira, tá vendo nós. Quem mais aqui? Aline Natália, a Cíntia Caroline e uma galera aqui. Tem bastante gente aí, hein? Tem mais aqui, ó. Enfim, tem uma turma toda aí. Camila Vieira, bota lá os comerciais, a gente vai tomar uma água e já volta com mais forró pra essa rapaziada. Obrigado. Vou mandar um salve legal aqui pro meu parceiro lá da Marmoria Marmograma, amigo Fabiano também, toda a família. A Serve Festas Colorado, do meu amigo Heraldo, a Andréia e também o Djalma, patrocinou uma caixa de cerveja para nós beber. Djalminha? É, o Djalminha do forró. Você tá doido. Esse é o nome do cidadão. Aí sim, é. Djalma, obrigado, meu irmão. Andréia, o pessoal aí da Serve Festas Colorado e mais um montão de gente. A gente já volta rapidão, é 2 segundos. Serve Festas Multimarcas e Açougue Novilha de Ouro. Completa linha em bebidas geladas ou natural, água mineral e gás de cozinha. Servindo há anos a nossa região com tradição e qualidade. Uma seção completa também em frios e congelados. Anexo você conta com açougue Novilha de Ouro. Cortes bovino, suíno, carneiro, frango e carnes em geral. Quem conhece, confia. Diz que entrega 3341-2044. Serve Festas Multimarcas e Açougue Novilha de Ouro. Conheça o que há de mais moderno com a Casa das Portas e Vidraçaria Conesul, em Colorado, atendendo toda a região, com serviços de metalúrgica, vidraçaria, portas e janelas em blindex, entre outros. Modelos variados também em portões manual ou eletrônico. Na cidade ou no campo, fale com a gente. 3341-2637. Melhor preço, atendimento e tradição é com a Casa das Portas e Vidraçaria Conesul, do nosso amigo Léo. Quando seu carro necessitar de cuidado especial, venha para Tapeçaria e Lava Jato inovar. Pessoal treinado e qualificado para executar um serviço de qualidade, limpeza, higienização, lavagem a seco, polimentos em geral e serviços de tapeçaria no seu veículo. Está sujo? Fale conosco. Buscamos e levamos o seu veículo com total segurança. Tapeçaria e Lava Jato inovar. Na Paulo de Assis, em Colorado, saída para Vilhena. WhatsApp 984221466. Tapeçaria e Lava Jato inovar. Sabe por que o Supermercado Santiago é o preferido da dona de casa? Porque respeita o consumidor, oferecendo produtos de qualidade com os melhores preços. As suas compras custam bem menos no Supermercado Santiago. Produtos alimentícios, materiais de higiene e limpeza, utilidades domésticas, açougue com carnes de procedência. E no final de semana, sempre com promoções imperdíveis. Compromisso com bom atendimento e o melhor preço. Em Cerejeiras, Colorado, Cabixi e Corumbá. Colombiária, Supermercado Santiago, o mais barato da região. Modernidade e sofisticação na sua casa ou no seu negócio. A Marmogran, Marmoraria e Granitos tem anos de experiência no segmento, oferecendo sempre os melhores serviços com qualidade, durabilidade e praticidade. Confecção de balcão para pia, bancada de cozinha, mesas, soleiras para portas e muito mais. Ajudamos a deixar a sua residência ou a sua empresa com um acabamento perfeito, com detalhes requintado e com materiais de alta qualidade e uma estrutura preparada para agilizar
agendar a sua entrega. Estamos localizados na Rua Magnópolis, em Colorado, saída para Cerejeiras. Fale conosco e confira toda a nossa linha. WhatsApp 984-34-8193 ou 98406-6686. Marmogran, marmoraria e granitos. Confiança e credibilidade é com a gente. Começar a fuleiragem. Tava lembrando de você em cima de mim. Surtada, tada, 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 tada. Mas ela é uma diaba. Hoje eu só quero te ver pelo espelho pelada. Não me importa a hora, pode ser de madrugada. Você sabe que eu me amarro na sua sentada. Oh, menina levada. Sinto seu perfume quando eu tô na estrada. Como eu não resisto a sua cara de safada. Aqui comigo eu quero te ver chapada. Oh, safada, como é que tem coragem de falar na minha cara? Só faz comigo o que tu fez lá em casa. Chama na catraca, legal. Tava lembrando de você em cima de mim. Surtada, tada, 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 tada. Mas ela é uma diaba.
Hoje eu só quero te ver pelo espelho pelada. Não me importa a hora, pode ser de madrugada. Você sabe que eu me amarro na sua sentada. Oh, menina levada, sinto seu perfume quando eu tô na estrada. Como eu não resisto a sua cara de safada. Você tá aqui comigo, eu quero te ver pelada. Oh, safada, como é que tem coragem de falar na minha cara? Só faz comigo. Dia dos namorados, nossa live é diferente. Tava lembrando de você em cima de mim. Surtada, tada, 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 tada. Mas ela é uma diaba. Hoje eu só quero te ver pelo espelho pelada. Não me importa a hora, pode ser de madrugada. Você sabe que eu me amarro na sua sentada. Menina levada, sinto seu perfume quando eu tô na estrada. Fuma aqui comigo, eu quero te ver chapada. Atenção, mulher. Quem tá em casa de bobeira agora, esse é o momento. Joga pra cima. Safada, como é que tem coragem de falar na minha cara? Só faz comigo o que tu fez lá em casa. Tava lembrando de você em cima de mim. Surtada, taga, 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 taga. Ela é uma diaba. Aberta para o nosso encontro. Da meia-noite tô aí em ponto. Daquele jeito pra gente se amar. Você tava carente, hoje já me falou. E na verdade foi eu quem passou. Para a gente fez amor. Quando a gente fez amor, cê tem, vai. Cê tem meu WhatsApp. Quando der vontade de se sentir saudade, se sente carente, eu lembrar da gente. Chama, eu vou. E no seu WhatsApp, na rede armada, dentro do banheiro, debaixo do chuveiro, ou na sua cama, a gente faz amor. Gostou, Negão? Puxa um aí, Leandro. Você tá doido. Você cantou agora há pouco, você falou que nós ia fazer aquela outra. Deu até um suador aqui.
Aumenta esse ar aí pra nós. Qual que é, Fabi? Você gosta? Tem aí, Leandro? Faz estreia aí, não? Então atende. São milhões e milhões de pedidos. Estamos online para todo o Brasil. A Dani senta com carinho, mas não pode se apaixonar. Então. Vou sentar no macetinho. Ouça as musiquinhas aí, moral. Você tá doido. Você é um besteirol nacional. Foi pra disso a Fabinho. Mas é gostoso. Aí, toca essa aí, negão? A da Dani? Bora! MC Dani. Falei Brasil! Eita porra! Explodiu! Mó tempão! Novinha, faz mais tempo que eu tô aqui de olho em tu. Com as amiguinhas, só mexendo o bumbum. Tô ficando tarado e duro pra saber. Será que é hoje que eu fico com você? Novinha, faz mais tempo que eu tô aqui de olho em tu. Com as amiguinhas, só mexendo o bumbum. Tô ficando tarado e duro pra saber. Será que é hoje que eu fico com você? A delícia da bugar e só não pode se apaixonar. Gostei da parte que a Dani senta, sem parar. Senta devagar, sem parar. Devagar, sem parar. Bora mais uma, assim, ó. We'll be right back.
Deixa eu mandar um salve rapidão aqui, Leandrão. Meu amigo David do Lava Jato Inovar. É um grande parceiro, viu, Fabinho? Alô, meu amigo David, aquele abraço, meu irmão. Obrigado pela parceria de sempre. Em breve, atenção aí, ó. Você que gosta de cuidar bem do seu carro, do seu caminhão, da sua moto, em breve o Inovar vai estar em novo endereço, muito mais moderno, muito mais amplo, para poder receber a galera aí. Fique atento que em breve vai ter o Automotivo Inovar, Fabinho. É. Aquele abração, Alisson Guerreiro. O Alisson tá aí? Alisson Guerreiro tá. Mentira. Aí. Tá ligadinho aqui. Manda uma risadinha aí, ó, bananinha. A risadinha do bandido. A risadinha do banana. Ó, tá abração pro meu amigo Biel aí. Grande parceiro aí nosso. Deu um trato hoje no meu carango, Fabinho. Tá? Marca bem na agenda aí. Em breve vai ter o Automotivo Inovar. Eu tenho certeza que você vai se encantar com as maravilhas que meu amigo David e a rapaziada vão fazer pra vocês aí. Alô, meu amigo Juscelio! Show de bola, tá curtindo nós lá, o Juscelio. Lu Silva. Lu Silva também. Tá aí? Tá ligadinha. Curtindo com a gente. Eita, em Cíntia. Lúcia Pereira. É isso aí? Catherine Lawane. Seita doida, essa é boa, hein? Essa é boa, né, ó? É na pegada? Vai. Eu vou deixar você ir embora, mas com a minha marca no seu pescoço. Agora o seu namorado vai saber. Como é que é, Fabinho? Eu vou deixar você ir embora, mas com a minha marca no seu pescoço. Agora o seu namorado vai saber que você piorou. Fazendo que a gente tá ficando na hora. Coitado, não percebe uma mulher assim como você. Não é qualquer um que merece. E quando a gente tá na cama, ele liga, parece que adivinha quando a gente faz amor. E na hora que você tava suadinha, eu te dei e você arrepiou. Eu vou deixar você ir embora, mas com a minha maca do... Aonde, negão? No pescoço? Então chama. Seu namorado vai saber que você tem ouro. Eu vou deixar você ir embora, mas com a minha maca no seu pescoço. Agora o seu namorado vai saber que você tem razão. Puxa aí, ó. Faz tempo que a gente tá ficando, mas o coitado não percebe. Chama. Que uma mulher como você não é qualquer um que merece. A galera do forró. Pediu pra parar gostoso lá dentro. Eu vou deixar você ir embora. Hã? Como é o negócio aí, Keila? Fala, né, Fabinho, som. A Keila vai cantar daqui a pouco nós, não? Vai. Já tá combinado? Já tá? Tá pago já o cachê já dela? Tá. Já? Deixa eu aproveitar aqui, Vanildo. Deixa eu mandar um salve, um abraço bem legal pro meu amigo Claudio Van de Cabixi, mano. Lá do Lanchonete Copo Cheio. Claudio Van, abração pra você. Grande parceiro. Tá com a televisão ligada na lanchonete lá e tá curtindo nós, com a rapaziada. Aí sim, ué. Lanchonete Copo Cheio em Cabixi. A cerveja mais deliciosa do Cabixi, negão. Já dizia vovó.
Também um abração aqui pro meu amigo Cristalino, da linha 6, a Mercearia São Francisco, que também está acompanhando sempre nós lá. É um grande parceiro do Leandro Mota, da rapaziada. Ô Cristalino, abração, meu irmão, pessoal da Mercearia São Francisco. Abração pela força de sempre aí, vamos que vamos. Manda um alô pra mim, que estou curtindo o forrozinho, a Luzia, lá na linha 5, Fabinho Zon. Leandro Jefferson Gemelli também. Mentira. Tá acompanhando a gente, um então, abraço estamos nosso importantes. Amigo Jefferson Gemelli. Jefferson Henrique também. É tudo Jefferson? Tudo Jefferson. Não tinha outros nomes pra colocar não, quando nasceu não? Aquele abração, Jefão, Jefferson Henrique. O Jefferson Gemelli podia pagar uma picanha pra nós, né? Márcio José? Ah, o Márcio José também com a gente. O Márcio José está sempre acompanhando lá. Deve uma picanha para mim também. Faz tempo. A picanha já apodreceu. Já. Tá doido, não. Vamos passar uns 2 dias comendo carne. Mano. Amém. Graças a Jesus. Cadê o que é de sal, hein? De sal, hein? Que é o de sal, tá lavando louça uma hora dessa. Que a Super Elis Bianca bate no homem, né? Deveria ter uma lei, Leandro, do Zé da Penha. Tem a Maria da Penha, tem que ter um Zé da Penha. Aqui em casa, se eu ficar um dia sem lavar louça, eu apanho. Fico 3 dias apanhando. Esse dia eu fui trabalhar em coma, quase. Em coma. Nas costas, tudo doído, que a mulher bate ali, é igual a Rita. Ô, Rita! Tem que fazer uma música pra essa mulher. Ajuda a fazer uma música da Camila, da facada e o cara é 4. Ali mata, viu, Fabinho? Ela já matou uns 3 maridos, depois aí casou comigo. Graças a Deus, até hoje eu tô aqui. Nossa senhora. Vou levar uma P hoje em casa. Se não morrer de corona, morre de apanhar. De pancada. De pancada. Ai, Fabinho. Olha, moçada, daqui a pouquinho tem brindes para você. Continue aí acompanhando a gente. Tem um lindo brinde da Necar Supermóveis, um puff. Tem um brinde surpresa também da Artes Presente. Tem R$50 de gasolina da Auto Posto Mateus. Tem uma carga de gás da Serve Festas Multimarcas. E também tem aquela linda... Como é que chama aqui? Tem lá dentro. Uma bolsa térmica. São vários prêmios, então, para sortear daqui a pouquinho para você. Obrigado aí pela parceria, eletricista, residencial e predial, nosso amigo Marinaldo. Obrigado, Marinaldo. Obrigado também à Alta Elétrica do Bira. Obrigado também pela parceria Castro, rebobinadora, saída para a cerejeira. Obrigado, Mega Ar Condicionado, Automotivo e Residencial. Escritório de Contabilidade Nova Era, Casa das Portas e Vidraçaria Cunissu, nosso amigo Léo, vereador Paulinho, Sem Limites Confecções e Celulares, onde você encontra Samsung Galaxy A11 por apenas R$1.180 ou 12 vezes para você. Obrigado ao Supermercado Triângulo, Triângulo da Sua Economia, Unicentro Motores e Motosserra, vereador Carlinho, Mercearia Ramos, aberto também aos domingos até o meio-dia com frango assado. Obrigado, Agropecuária Cunissul. Mercado Compre Bem. Valeu, Ezequiel. Mercado Compre Bem. O supermercado da dona de casa inteligente. Obrigado pela parceria, Dr. Michael Coca-Cola. Real Rações. Tudo em ração para você. Em Colorado Oeste, na Marechal Rondon, em frente ao Seretran. Obrigado também, Mecânica do Valmir. Panazzo Assessoria. Mecânica do César e Juninho. Vereador Jairzinho. E Zezinho Pinturas. E sonorização. Leandrão, vou botar aquele para fazer um, hein? Aquele vai fazer um? Então prepara a garganta aí. É isso aí. É um desafio? Rapaz, o grande empresário Hélio Rocha desafiou aí. Mentira. Rapaz, essa música hoje. Mas tá valendo quantas caixas de cerveja? Não, tem. Ô, Hélio uma Rocha, caixinha? Pelo amor de Deus, cara. Eu? Empresário forte, tem que ser pelo menos uma grade. Você tá doido. Não é verdade, Keila? Ô, Vanildo, vou mandar aqui um salve pros ganhadores. Vai lá. Aí, quando nós falar os ganhadores aqui, viu, Keila? Você já prepara ali com o Super Leandro, que a mulher dele também é braba. Você fica longe dele, que a mulher dele mata também. Aí nós vamos voltar aqui. Ó, ganhador do Auto Posto Mateus, é um vale combustível, R$50, né, Fabinson? Quem faturou? Laudecir Oliveira, ganhador do Auto Posto Mateus, o vale combustível, R$50. Da Artes Presentes, é um brinde surpresa, Fabinho, né? Da Artes Presentes. Ganhadora lá do YouTube, participando no YouTube, a Kathleen Lawane. Ganhadora...
do Alencar Supermóveis, um puff. A Letícia Guedes, grande Letícia Guedes, participou também aí, faturou, Letícia. Valeu. A bolsa térmica lindona aqui. Pega lá, Vanildo, mostra aquela bolsa térmica pra galera ver. Os cachaceiros de plantão vai adorar. E o cara que ganhou aqui, eu sei que ele bebe um, hein? Meu amigo William Silva. Alô, William Silva, faturou aqui também, tá lá no YouTube. Gordinho Luxúria. A bolsa térmica. A recarga de gás de 13 quilos, serve festas multimarcas, é da Erika Way. Erika Way, acho que é isso. É difícil ler esse nome aqui, Erika Way. E o óleo da Brasil Motos, lá no YouTube, o José Eduardo. A galera que faturou aí os prêmios. Depois que finalizar a live aí, a galera da CL Promoções vai entrar em contato com todos os ganhadores. Fechou, nego duro? Mostra na câmera lá para todo mundo ver. Se quiser, se não quiser, também não vê. Se quiser ver, se não quiser, não vê. E vamos que vamos, e é nós, e o jacaré é só um bicho que rasteja. Já dizia a vovó, Leandro, quem acorda cedo, passa o dia todo com sono. Vou chamar essa morena, cor de carvão, para cantar um forró aqui com nós. Chega para cá, Keila. Vai aparecer na televisão ali agora, mulher. Ai, que beleza. Essa música é uma música só? Ele me desafiou com uma música só. Não, vamos cantar pelo menos duas. E falou assim que era para mandar um alô para a distribuidora de bebidas Rocha. Distribuidora Rocha. Uhum. Que aí nós ia ganhar um engradado. Uma grade. Que nós é bem sem vergonha. Nós já falamos logo que é o engradado. Né, aquilo? Alô, meu amigo Hélio Rocha. Aquele abraço. Na próxima live nós vamos beber nas suas custas. E essa canção agora tá valendo uma grade. A Rocha, Leandro, que eu vou ficar aqui. Eu quero ver de camarote essa. Ai, que delícia. Oh! Não, por que você fez isso? Vou meter a mão na sua cara. Aperta o botão, rapaz. Tá valendo uma grade, Leandro. Alessandro Pereira, aquele abraço. Tamo junto. Paty Reis também tá vendo nós. Minha amiga Cris do Zago. Agora vai.
boa. Eu lembro. Ah, o ritmo é aí, o ritmo é aí. No dó. Afinal, tá valendo cerveja. Deixa eu lembrar aqui onde é que ela tá aqui. Porque essa canção aqui é das antigas, Leandro. É que tanta coisa aqui. Aqui, achei. Aqui, ó. Tem que ser pelo menos duas caixas agora, né? Porque... fazer aqui? Yeah.
Cerveja, Keila. Beleza, né? Vamos, agora vamos ver se ele vai cumprir com o combinado. Tá gravado, tá filmado, Hélio Rocha. Se ele não estiver assistindo, vamos mandar depois. Mostrar pra ele, não adianta, né? Não adianta. E é um engradado, não é uma caixinha, não. Não, né? Tem que ser engradado. Nós vim aqui igual um louco aqui, se esforcemos, é que trabalhando. Duas músicas ainda, era só uma. Duas, né? Canções. Você vê? Tinha que ser duas. Ó, oh, o Vanildo quer um dingo também junto, não, pode vir tudo junto. Aí o coração para do negão, aí o coração, ele tá meio cansado. Keila, obrigado, negão, velho. Você é valeu. Mais que 10, é quase 11. Melhor que isso, só dois disso. Não é verdade ou não é, negão? Pelo amor de Cristo, vamos cantar mais um então. Daqui a pouco nós vamos encerrar, porque nós temos um tempo aqui, senão o FBI vem aqui. Mas, sexta-feira que vem estamos de volta. Vamos fazer? Fabinho, manda mais um salve para toda a rapaziada aí, nego, velho. Para todos os amigos, obrigado de coração a todos os patrocinadores, todos os amigos que colaboraram com a gente, né, Fabinho? A gente sempre vai aí, a gente não, na verdade o Fabinho sempre vai nos comércios aí e é muito bem recebido pela galera. Obrigado aos empresários e às empresas também. Vamos lá, Fabinho? Agora a Camila tem que dar uma diminuída lá, Camila, senão vai arregaçar no 12. É o mesmo. Beleza, então vamos saturar um pouquinho, então, né? Agradecer aí os parceiros, obrigado pela parceria. Vai, Faustão. Alencar Supermóveis, Artes Presentes, eletricista residencial e predial, nosso amigo Marinaldo. Obrigado, Alta Elétrica do Bira. Obrigado, Mega Ar Condicionado Automotivo Residencial. Castro, Rebobinadora, Saída para Cerejeiras, Escritório de Contabilidade Nova Era, Casa das Portas, Vidraçaria Cunissu, Vereador Paulinho, Sem Limites Confecções e Celulares, onde você encontra a Samsung Galaxy A11 por apenas R$ 1.180. Obrigado também, Supermercado Triângulo, o Triângulo da Sua Economia, Unicentro Motores e Motosserra, nosso amigo Neguinho. Obrigado, Vereador Carlinhos, Merceria Ramos, aberto também aos domingos até o meio-dia com frango assado. Obrigado, Agropecuária Cunissu, Mercado Compre Bem, valeu, Ezequiel, Dr. Michael Coca-Cola, Real Rações, Mecânica do Valmir, Panasa Assessoria, Mecânica do César Juninho, Vereador Jairzinho, Alto Posto Mateus e Zezinho Pinturas. Desligou aqui, por que você desligou? Vou meter a mão nessa sua cara. Manda um alô pra mim, Fabinho, também. Quero mandar um alô, então, pro meu amigo Leandro Mota. Aê, obrigado. Tô acompanhando desde o começo a live, pô. Doido, hein? Ó, galera, nossa, obrigado aí. Obrigado também à pegada forrozeira, né? Obrigado a esse negrinho sem vergonha aqui, ó. Ele fala que ele tem vergonha da câmera, aí ele fica aqui no cantinho perto de mim, aqui, cheirando meu subaco. Tô escondido aqui. É uma delícia. Eu tô aqui pertinho da caixa aqui de cerveja. Porque... é o melhor lugar, né, Vanildo? Cara, obrigado a todos. Ó, minha amiga Luzia tá lá na linha 5, ela falou que ela tá recuperando da Covid, que ela há pouco tempo esteve infectada, tá recuperando agora e tá lá acompanhando nós na cama.
dançando só com as perninhas balançando assim, Leandro. Sabe como é que é? Tem muita gente aqui, cara. Tem galera mandando foto. Um abração meu amigo David, a família toda, toda a equipe do Lava Jato Inovar. Ô, David, obrigado, irmão, pela força sempre aí. É, pessoal de Cabixi também tá vendo nós. Meu amigo Juscelio, Dr. Michael Coca-Cola, Adriano Construtor, meu amigo Léo, Vidraçaria Conesu. Ô, oh, Fabinho, pense num caboclo arretado. Meu amigo Léo, Vidraçaria Conesu. O homem é grande. Não, sai da frente, com o homem é bitelo. Não tô te falando, hein? Quem mais? Meu amigo Gleides também viu nós lá em Porto Rolim. Inclusive, nós temos que ir lá um dia pescar, né? Você é bom de pesca? Rapaz, eu gosto de dar uma pescada, hein? Quando você vai na pesca, você gosta de levar vara ou você leva minhoca? Quando você vai pescar? Rapaz, eu levo a cerveja. Leandro, você viu o ZT do Gleice lá do Porto Rolim? Vi, bonitão. Ele montou um mercado. Mercado Guaporé. Bonito. Tem de tudo, cara. Tem. Parabéns aí, nosso amigo Gleison. Nós vamos lá um dia lá tomar na conta dele. Alô, minha amiga Janete Anacleto. Elas estão. O pessoal está lá na PF Distribuidora, jogando a bola dentro do buraco e tomando uma gelada e curtindo. Nós estamos na TV lá, negão. Tão bonito, ó. Rapaz, nem parece nós, hein? Nem parece, parece o Jô Soares. Você tá doido. Meu amigo Djalma, galera da Serve Festas Colorado, tá acompanhando nós também. Obrigado, irmão, tamo junto. Djalma, uma caixinha de cerveja? Uma caixinha de gelado, nós estamos bebendo aqui na conta dele. Aí, rapaz. Ô, Djalma, gela outra aí. Pô. Bom. Você tá doido. Vamos fazer, Xará? Aquela do Pepsi, você pega do Pepsi aí, não? É, ué, é fácil. Vem comigo aqui, você vai na sanfona então aí. Vai eu, o Vanildo, cantar e tu vai na sanfona. Ela é aqui, ó. Vai conseguir. Você vai pegar. Vamos fazer, negão? Eu e você? Só eu e você, vai. Tu quer beber? Tu quer beber? Você quer vir, você vem. Quer viver, tu quer beber. Quer viver. A galera do forró ao vivo. Só beber e tomava todas, não queria nem saber, nem saber. Ela queria rock, mexia pra valer. Tá legal, pra valer. Cantei, cantei um risco a faca, fiz o que enlouquecer, enlouquecer. Vou puxar e tu continua. Eu sei que você sabe. Eu não sei se é. A galera do forró ao vivo. E do namorado, ó, atenção. Eu e minha namorada. Ela fica animadinha pra todo mundo olhar. A minha patricinha tá chapada, tá doidona, tá descendo até o chão. Eu tô pagando mico, que é isso? E tá chapada, tá doidona, tá descendo até o chão. Eu tô pagando mico, olha que sim. Vai descendo. E vai descendo, descendo, descendo a minha vida. Eu alô, meu amigo Zezinho, sonorização. O homem da pintura é o cara e vai subindo, subindo. Atenção, amor. Atenção, amor.
cante pra ela. Esse amor assim não dá, amor assim não dá. O que eu gosto de você, eu gosto de coisa, é se ficar chapando o nosso amor. Se chapar não coisa nada. Você tá doido. Se ficar bebendo o nosso amor vai acabar. Eu gosto de você. Ô Juliana, desce uma caixa de cerveja que eu bebo. Só Hélio Rocha, Hélio Rocha. É? Ô Hélio Rocha, desce uma caixa de cerveja que eu bebo. Certo. E eu bebo. Gostando de uma prostituta. Ela é linda, ela é pura.
Vou lhe rolar com uma prostituta. Mas que gata, mas que pura. Manda um salve pra mim, negão. Como é que é aquela do Barão, esse lá que faz lá? Aqui, ô, Leandro. Pra fechar? Não? É, essa mesmo. Vamos pegar? O Vanildo faz, velho? Não, você vai fazer. Se vira nos 30, negão. Nós vamos puxar aqui e vai ser você. Se não for você, só Deus sabe quem que vai ser. Vai ser o Fabinho. Faz aí, Leandro. Essa comida que faz eu tenho dó. Vamos pular.
Chegando. Véio, obrigado pela presença de hoje. Eita, nós. Toca aqui. Tamo junto. O coronavírus nunca me assustou. Coronavírus nunca me assustou. Mentira. Mas vamos ficar em casa, né? Ficar em casa. Leandrão, obrigado, nego, pela presença, tá? Hoje foi uma brincadeira legal, especial aí pra você que tá com o seu crush em casa, com o seu marido, com o seu amante escondido, sua pilantra. E tá aí curtindo nós, obrigado. Fica com Deus, todo mundo aí. Bom fim de semana, né, Fabinho? Sexta-feira que vem a gente se fala novamente. Aquele abraço, juiz, se cuida. Valeu, tamo junto então. Até mais, é nóis.